Olha só, a Secretaria Estadual de Educação afastou do cargo a diretora de uma escola aqui de Campinas que compartilhou vídeos em redes sociais participando dos protestos violentos do último domingo em Brasília. Estamos a caminho da esplanada. Seja o que Deus permitir. Quem fala é Iaci Sávio de Oliveira. Direto de um hotel em Brasília, a professora e diretora de uma escola estadual em Campinas gravou e publicou esse vídeo nas redes sociais no último domingo, 8 de janeiro. Em uma outra imagem, Iaci aparece na esplanada dos ministérios. Ela mostra a movimentação golpista e, falando diversos palavrões, demonstra apoio ao ato. O Brasil livre! Desse corrupto e solta a bomba e vamos invadir tudo. Tomamos conta, o povo tomou mais de 1 milhão de pessoas. É isso. A Secretaria Estadual de Educação abriu uma investigação para apurar a conduta da servidora. E nessa quinta-feira, Iaci foi afastada do cargo de diretora da Escola Estadual Professor Luiz Galhardo. Até o final das investigações, ela continua como docente. Em nota, a Secretaria de Educação afirmou que caso sejam confirmadas ações criminosas, a servidora será totalmente afastada. A escola estadual em que Iaci dá aulas amanheceu pichada com dizeres antifascistas. Até agora, pelo menos 10 bolsonaristas da região de Campinas já foram presos pelos ataques registrados em Brasília. De acordo com a Secretaria de Administração Penitenciária do Distrito Federal, as idades variam entre 28 e 57 anos. Ao todo, mais de 1000 pessoas já foram detidas. Elas estão passando desde a última quarta-feira por audiência de custódia e serão levadas para o complexo da Papuda e para a penitenciária feminina do DF, conhecida como Colmeia. Olha, não existe nenhuma justificativa para quebra-quebra, violência e depredação do patrimônio público. Agora, uma coisa que me chama a atenção é o seguinte: essas pessoas que de alguma forma participaram desses atos e gravaram, postando na rede social e criando, né, provas contra elas mesmas, nenhuma dessas pessoas pensou que isso pudesse dar problema?